Estamos acá con la agencia de Travel Style, estamos esperando nuestro barco que es Flor del Caribe. De aquí a poco vamos a la mejor experiencia en Arraial do Cabo. Pero una sala tan subida. Tiene que haber grabado. Galera! Ô, quem tá me chamando da louca? Camila, eu sei que De lá dentro é Bia o quê? achei, né? Para dos sería para dos por así que hermosa de baja. Ándale. Ahí sí ya dio más. Subiendo por acá va a ser como delivery. No, quiero subir, después bajar bien. Cuando bajas, venía como que te faltan 20 segundos de tiempo. Qué lindo que ir a la cancha. Sí, aquí no va. Fui 2 años, fui a Belo Horizonte. Ah, buena. ¿Sabes lo que fue eso? Yo estaba ahí, yo soy de Mendoza, no tenía contacto con la barra brava de Boca y en ese momento yo estaba acá al frente, tenía 3 goles más arriba, al capo de la barra. Bueno, qué lindo que ir a la cancha. No, rico. Y estábamos así, encima teníamos todo lo de Cruzeiro al lado.
Aparte otro ambiente venir a un estadio. Ir a de visitante con Partido que sea. es una adrenalina. O sea, eso es... Maracaná es locura. Una caldera. Imagínate ahí mismo en el Mineirão, en el de Minas Gerais, Ya. Cruzeiro, porque Cruzeiro no tiene estadio. Claro. No sabes lo que es eso, es una locura total. Oi! Buenísimo. E aí meu corpo pede, mas eu Hoje estou ficando a Capoeira do Flor do Caribe. Flor do Caribe, saindo do Carnovo, até a Federado. Flor do Caribe, saindo do Carnovo até a Federado. Hola, buen día. Diga. Está de lado. Solo aguardar acá que ellos van a embarcar ustedes, ¿sí? Lá te encostou com Romina? Lê lá, Romina. Sí. Pode vir cá? Só botar. Prática. Para adelante, ¿sí? Para cá, ok? Para o outro lado. Para adelante. Y ahí se puede subir o... Uma energia negativa, tudo que passou deixamos no cais, deixamos no porto e vamos aproveitar esse paraíso conhecido como Arraial do Cabo. Amigos, todos los días empezamos nuestro paseo con mucha alegría, mucha felicidad y hoy no va a ser diferente. Te saludaré acá y quiero escuchar muchos gritos, palmas, mano arriba, ¿ok? Todo lo que pasó, toda mala onda dejamos en el puerto y vamos a aprovechar este paraíso conocido como Arraial do Cabo, ¿ok? Entonces vamos. ¡Bom dia, bom dia! ¡Bom dia! ¡Qué energía, qué energía!
Sejam todos muito bem-vindos à embarcação Flor do Caribe. Eu me chamo Jordão e vou acompanhar vocês durante todo esse passeio. E galerinha, a gente está chegando agora à nossa primeira parada, que é aqui na enseada da Praia do Forno. Essa é uma parada para recreação, aqui vocês vão poder pular na água, tá? Vocês vão poder pular do lado esquerdo, porque é onde tem as escadas para que vocês retornem. Não se pode pular do segundo piso, tá? Do segundo piso somente descer pelo tobogã. Aos que descerem pelo tobogã, por favor, já vir nadando pro lado esquerdo e ficar bem próximos ao barco. Por favor, não se afaste, tá bom? Só aguardar a autorização do nosso capitão que eu já passo aqui para vocês. Quem estiver com crianças na água, sempre acompanhados dos pais ou responsáveis, ok? Amigos, estamos llegando a nuestra primera parada, que es acá en la enseada de la playa del Horno. Esta es una parada para recreación, acá se puede tirarse en el agua. Puede tirarse en el lado izquierdo porque es donde está la escalera para que retorne. No se puede tirarse del segundo piso solamente bajar en tobogán. Para los que bajan en tobogán, por favor, ya ven que está todo para el lado izquierdo y quedar bien cerca del barco. Por favor, no se alejen. Los que están con niños en el agua, siempre con los papás, ¿ok? Solo voy a dar la autorización del capitán que yo hablo acá con ustedes. Olha aí, né? Vocês dois? Olha, esqueça tudo. Pagode. Vai pegar um foda-foda? Pode tudo dar certo, mas não pode dar tudo errado. Olha as duas direitas. Pega o macarrão aqui, amigo. Áudios que eu mandei, ela abençoando os outros. Vai ensinar, vai? Vai ensinar? Só que ele veio último. Pela última vez, pela beijão de língua na minha boca. Ele me encontra de contra-roupa. Passar de outro planeta. Depois eu me bloqueio pela última vez. Pela beijão de língua na minha boca. Ele me encontra de contra-roupa. Mas aquele amor de outro planeta. Depois você me bloqueia pela última vez. Vai, moço, aqui, ó. Salvador tá bom, é ali na água do mar. Eu não quero levar o macarrão, não? Sabe lá? Leva aqui o macarrão. Briga, por favor.
Eu vou aí, peraí. É, moço, só segura a bola. Eu tô arrependido, em qualquer lugar que eu passo, não sabe A merda. tá batendo desespero, seguindo pelo cheiro de pagode, fogueira, castela, Copacabana. É isso aí, muita saúde, muita paz, Deus abençoe sempre, salud.